E aí, mãe? Eu dei um probleminha aqui, fazendo brigadeiro parte 2, hein? Oh. Ah, deixa eu ver. Nossa, que gostoso, hein? É a hora que tu deixa ver. Assim, ó. Ah, tá vendo, ó. Entendi, mãe, entendi. Não tá gostando. Ah, sai, Robert. Eu sou o Robert. Aí, fica quietinho aí. Tá bom. Eu sou o Robert. Eu fico dizendo, tá? Eu fico olhando. Isso, fico olhando. Tá. Aí vocês vão pegar uma caixinha de creme de... Leite! Leite! É leite! Leite de leite! Eita lá, que pareceu a marca aí! Nossa vida! Que importância! É, vamos lá! Aí, então. Ó, sem parar de mexer, vocês vão colocando aos pouquinhos, certo, pra não grudar. Vai, mãe, mexe aí, mexe! Ó! Mexe, ó. Mexe o balaio! Mexe! Vai mexendo! E aqui vai ficar um brigadeiro gourmet! O quê? Gourmet. O que é gourmet? É uma frescura a mais que colocar no brigadeiro. É, que gostoso. Aí, agora vocês vão colocar no recipiente. Recipiente, mãe. Fala direito. É, nossa, não consegue falar recipiente. Nossa, entendeu? Ó, vocês viram sua mãe? Fala. Ó, ó, bem mexido. Ó, até se eu incorporar todo. Mexe. Aí, tá mexendo. Mexe. Oh, dá pra você esperar, menino? Mexe. Tem que sair todo branquinho do leite, ó. Não deixa pode ver. Ficar, ó. Deixa eu ver. Ah, tá bem mexidinho. Ai, que delícia. Ai, gostoso, eu quero. Quero comer. Vai demorar, hein? Quero comer. Vai pra geladeira, quero vai endurecer. Entendi. Tem que esperar. É. Não vai pegar. Pode ser o que você tiver na sua casa. Um refratário. Um refratário. Mas não, refratário já exagerou, né, filho? É, mas nem faz a coisa de fazer coisa pra bastante gente. Vai. Aí, vou pegar esse, ó. Ah, esse aqui. Ah, tá. Porque ele vai gelar muito mais rápido porque ele é de alumínio. Ah, você quer de prata. Ah, tá. Que prata, pai? Ô, filho, nós não temos nada de prata. Olha. Você gosta, filho? Você gosta? Ah, eu adoro. Olha. Ai, que delícia. Olha lá. Olha. Uia. Uia lá. Olha. Uia. Não é uia, filho. É olha. Ah, é. É olha. Olha lá. Esse ficou gostoso, hein, pai? Ai, que delícia. Eu quero. Ah, calma. Ai, eu vou lamber essa panela. Não, não vai não, porque você é criança. Eu quero lamber a panelinha. Ah, deixa eu lamber a panela. Agora vai pra geladeira, mais ou menos uns 20, 25 minutos. 20 minutos? Ah, tá. Se for no freezer, vai 10 minutinhos. Tá bom, então. Depois voltamos. Tá bom. Ah, eu vou lamber essa panela. Ah, ela não tá vendo. Vou lamber a panela. E, galerinha, como é que faz um brigadeiro? É um brigadeiro gourmet ainda, hein? Que chique, hein? Ah, se inscreva no canal, tá bom? Se inscreva no canal, hein? Deixa seu super like e compartilhe e ativa o sininho, que agora eu vou lamber essa panela. Um abraço pra vocês. Beijo. Fui.